procurar e não achar uma saída. É tão sofrido ver alguém perder a vida. O desespero toma conta do coração. A dor de se clamar a petição não respondida, de esperar e ver a vida destruída e concluir que não existe mais o que fazer. Mas ele vem aí e vem pra decidir se o teu caso está perdido. Ele faz o impossível, pois ele tem poder, ele te faz vencer. Sim, ele é o teu amigo, o seu nome é Jesus Cristo. Sim, foi ele quem apareceu depois de 4 dias que Lázaro morreu. Naquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Sim, foi ele mesmo quem falou que ele é a vida e a ressurreição. Quando ele disse: Lázaro, sai para fora, ele surpreendeu aquela multidão.
caminho, estava a mendigar, um cego de nascença, sem poder olhar. Vivia solitário, sem poder achar um alguém que o pudesse lhe ajudar. Mas só que um certo dia ele ouviu falar que Jesus ia passar ali e sua história iria mudar. Naquele mesmo instante começou a nascer a esperança de um coração que só vivia triste a sofrer. Alguém que muito foi humilhado e por muitos até desprezado, teve agora a oportunidade que queria ter. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Chegou hoje o meu dia e é por isso que eu estou aqui. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, ouvindo o seu clamor, mandou que trouxesse ele ali. Que queres que eu te faça? O Senhor lhe perguntou. Senhor, eu quero ver. E Jesus então falou: passar ali e sua história iria mudar. Naquele mesmo instante começou a nascer a esperança de um coração que só vivia triste a sofrer. Alguém que muito foi humilhado e por muitos até desprezado, teve agora a oportunidade que queria ter. Tenha compaixão de mim. Chegou hoje o meu dia e é por isso que eu estou aqui. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, ouvindo o seu clamor, mandou que trouxesse ele ali. Que queres que eu te faça? O Senhor lhe perguntou. Senhor, eu quero. E Jesus então falou: a tua fé te salvou. A tua fé te salvou.
meu Senhor, Jerusalém te machucou, Senhor, mas eu também já te neguei. Por vezes quis fingir, dizendo pelo em mim, mas lá no fundo eu fui Jerusalém. Oh, oh, mas outra chance recebeu Jerusalém. Eu não quero errar outra vez. E apesar dos meus erros que fez, a aliança que eu mesmo quebrei, meu pecado deixou lá na cruz, quando ressuscitou meu Jesus. Thank you.
divorciada, a sua inimiga a irritava, porém o Senhor tinha lhe cercado a madre, não podia ter filho. O sacerdote Eli não a compreendeu e lhe disse: até quando estarás embriagada? Porém Ana respondeu e disse: não, meu Senhor, sou uma mulher. Atribulada de espírito, não tenho bebido bebida forte ou vinho, porém tenho derramado a minha alma perante o Senhor. E então respondeu Eli e disse: vai em paz, e o Deus de Israel te conceda a tua petição. E Ana levantou de madrugada, adorou, Eucana conheceu a Ana e dela o Senhor se lembrou. Ana chorou nos pés do Senhor, Ana orou e a oração Deus ouviu, e a madre de Ana o Senhor abriu e o filho nasceu pra ser do Senhor para sempre. E a madre de Ana o Senhor abriu e o filho nasceu pra ser do Senhor para sempre, do a terra flutua e até girar. Ele agita o oceano, cria o vento, o componente.
vida. Faz a nuvem virar chuva pra molhar o chão. A semente vira planta e se transforma em pão. Faz o sol iluminar a terra e deixar ela aquecida. Ele faz a lagarta do casulo não ser mais aquela, transformando em borboleta branca ou amarela. Lhe dá asas e ainda lhe ensina a voar. Ele faz em qualquer matéria orgânica transformação, mesmo ainda que o feto seja um embrião. Ele define aparências de como será. Ele conta os neurônios de uma mente humana. Ele multiplica a célula de uma membrana. Conhece nossa genética e nosso DNA. De mim, a minha vida está guardada no Senhor. Me lembro muito bem de onde Ele me tirou. Um projeto falido e nele investiu. A construção da minha história Ele assumiu. Na galeria dos vencedores reservou pra mim um lugar. Vitórias e conquistas me fez alcançar. Mas o meu troféu será lá no céu. O abraçar, o resumo da minha história é encontrar. O maior troféu é no livro da vida. Saber que o meu nome está escrito lá. Quando os portais da glória se abrirem, terá certeza que Deus irá me chamar. O maior troféu é saber que um dia no coro celeste eu irei cantar. A eternidade será só começo quando o meu mestre eu abraçar. Mas o meu troféu será lá no céu. O abraçar, o resumo da minha história encontrar. O maior troféu é meu livro da vida. Saber que o meu nome está escrito lá. E
Quando os portais da glória se abrirem, era certeza que Deus irá me chamar. O maior troféu é saber que um dia no coro celeste eu irei cantar. E na eternidade será só o começo, quando o meu mestre eu abraçar. Sempre santo, santo, eu irei cantar. Aleluias, para sempre santo, santo, eu irei cantar. Está escrito lá. E quando os portais da glória se abrirem, terá certeza que Deus irá me chamar. O maior troféu é saber que um dia no coro celeste eu irei cantar. E na eternidade será só o começo, quando o meu mestre eu abraçar. Vão ter que saber que fui convidado, sim. Eu vou receber.
pai deixou quando na batalha teve que lutar e a sua vida foi levada. E é assim, quando Deus promete, o tempo pode passar, mas em você não se esquece. Eu vou me assentar na mesa do rei, eu vou comer na mesa do rei, e todos que me humilharam vão me ver ali, e vão ter que saber que fui convidado sim. Eu vou receber as pecas que perdi e todos os tesouros que meu pai deixou quando na batalha teve que lutar e a sua vida foi levada. E é assim, quando Deus promete, o tempo pode passar, mas em você não se esquece. E é assim, quando Deus promete, o tempo pode passar, mas em você não se esquece. Você pode até diante dos problemas se atemorizar e pensar que não dá mais. São momentos tão instáveis, esperanças superáveis. Siga em frente, vá em frente, desiste jamais. Você pode estar pensando tantas coisas, mil motivos para se deixar vencer. Amanhã será outro dia, seja forte até o fim, não pare não. Você não pode desistir. Você não pode desistir. Você não está lutando só. Se não fosse a mão de Deus, o que seria de você? Nem aqui você estaria. Não fique triste assim, oh não. Você não pode desistir. Não fique triste assim, oh não. Você não pode desistir. Você pode estar pensando tantas coisas, mil motivos para se deixar vencer. Amanhã será outro dia, seja forte até o fim, não pare não. Você não pode desistir. Você não pode desistir. Você não está lutando só. Se não fosse a mão de Deus, o que seria de você? Nem aqui você estaria. Não fique triste assim, não, não. Você não pode desistir. Não fique triste assim, oh não. Você não pode desistir. Você não pode desistir. Oh, oh.
fosse a mão de Deus, o que seria de você? Nem aqui você estaria. Não fique triste assim, oh não. Você não pode desistir, oh, não fique triste. Você não pode desistir. Você não pode desistir. À beira de um caminho, pobre cego tão sozinho, escutou uma multidão e perguntou: o que está acontecendo aqui? Sabes que eu não posso ver, mas por favor, me dê a mão. Fala pra mim, quero saber. Por que tanto alvoroço? Alguém gritou assim: é o Rei Jesus que está passando por aqui. Clamou por ele em alta voz pra chamar-lhe a atenção. Sou um homem tão sofrido, pra comer vivo pedindo. Meu futuro está em suas mãos. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Quero poder ver teus olhos. Meu problema é tão grande, e ao ouvir falar teu nome, a esperança renasceu. Pra encurtar a minha história, a ti me apresento agora. Sou o cego Bartimeu. Jesus o chamou e lhe perguntou: o que queres que eu te faça? Quero ver a sua luz. No momento meu, Jesus concedeu a ele a graça. Jesus o chamou e libertou.
momento, meu Jesus, concedeu a ele a graça.